This is intriguing. I believe the word is evil, people. Evil! This will come in real handy when they redecorate hell. <laughs> Can't you just feel the darkness, the dark forces working within it? It's enough to make a nun go bald. <laughs> din revela a existência e os segredos dos Illuminati em um programa de televisão. Há mais de um século, várias teorias sobre algo maligno foram espalhadas entre as pessoas. Não nos enganamos ao afirmar que todo mundo já ouviu falar da existência dos Illuminati. Seja em filmes, em vídeos do YouTube ou em artigos da internet, essa organização é representada como uma sociedade sem escrúpulos que pretende dominar o mundo e controlar a população. Em algum momento você pensou que alguém rege os caminhos do mundo? Pois parece que é isso mesmo. Acredita-se que os Illuminati estejam por trás das maiores desgraças que aconteceram no mundo, tudo para se manter no controle do planeta e para manipular os governos. Trata-se de uma elite que se reúne em um conselho secreto e se encarregam de tratar os chefes de diferentes países como marionetes. Hoje você vai ver como o ator Jim Carrey denunciou a existência desta organização, será que ela existe mesmo? Talvez você já tenha pensado em como é possível que alguns artistas que você acha que não têm nenhum talento tenham chegado a ser estrelas. Devem ter algum amigo que trabalhe no setor, o romance com um dos produtores ou simplesmente falsificaram o currículo. Há vezes em que alguém fica famoso da noite para o dia, como isso é possível? A resposta que alguns dão é que os Illuminati têm muito a ver com isso. Acredita-se que existem pessoas que nasceram para estar na elite do mundo. Esses artistas são usados como marionetes para poder manipular as massas de seguidores que os acompanham. Quer dizer, sua missão é influenciar as pessoas para que os que mandam de verdade levem a cabo seus cruéis planos. Os Illuminati estão por trás de tudo isso. Acredita-se que sim. O ator de quis que todas as pessoas soubessem a verdade. O logo dos Illuminati é formado por esse triângulo ou pirâmide, junto com o olho que tudo vê. Acredita-se que essa sociedade provocou grandes desastres, como a origem da Primeira Guerra Mundial e a queda das Torres Gêmeas, tudo isso para instaurar uma nova ordem mundial. No dia 13 de novembro do ano de 2015, o conhecido ator de comédias Jim Carrey foi ao programa de Jimmy Kimmel, da emissora ABC, para promover o filme Debbie Lloyd 2, quando Debbie conheceu Lloyd. Porém, ao chegar ao palco, algo muito estranho aconteceu: Carrey saudou o público com um gesto que claramente fazia a alusão aos Illuminati. Pelo que contou depois, ficou muito claro que sua intenção não era falar do filme, mas sim denunciar a existência dessa sociedade secreta. Jim Kimmel perguntou o que estava acontecendo naquele momento. Jim Carrey respondeu que: Estou por aqui de mentiras. Vim disposto a revelar tudo. Carrey continuou, dizendo que: As pessoas que vemos todos os dias na televisão são contratadas para distrair e atrair a população. Essas pessoas te distraem, te fazem rir e alegram seu dia. Mas, além disso, te fazem ser passivo e dócil, não te informam de nada do que acontece no mundo. De repente, o telefone do popular ator tocou. Carrei continuou com a suposta pegadinha de falar dos Illuminati. Porém, ao terminar a chamada, tudo mudou. Quando voltou a falar com o apresentador, sua voz ficou mais suave já não queria falar dos illuminati e de sociedades secretas e começou a falar dados de seu novo filme e de um novo smartphone os internautas começaram a se perguntar o que havia acontecido com seu ator favorito o mais comentado foi que jim estava revelando toda a verdade mas foi ameaçado pelo telefone é que jim carrey é considerado por algumas pessoas um anti illuminati no ano de 2013, o ator Jim Carrey não quis promover seu filme Kick-Ass 2. Quais foram seus motivos reais? Minha consciência não me deixa apoiar esse nível de violência. Não me envergonho de estar no filme, mas alguns acontecimentos recentes me fizeram mudar minha postura, declarou Carrey. Os meios de comunicação então acabaram com a imagem de Jim Carrey, comentando que ele só queria proibir os americanos de terem armas de fogo. Segundo especialistas de conspirações, Carrey estava sob controle dos Illuminati no filme O Show de Truman, em 1998. Esse filme previu o que estava a ponto de acontecer, a chegada dos reality shows e a espionagem dos cidadãos pela elite que realmente governa o mundo. Jim Carrey era só uma marionete desta sociedade, mas um dia decidiu mudar e alertar a população sobre o que realmente acontece. Devemos lhe dar atenção. Somos controlados por alguém superior. Continuaremos investigando.